Olha lá, que arruma, bonitinho. Aí, ele. Vem de Botucatu, hein? Arruma a trancinha. Falei que não pode pôr, eles põem, é pra travar mesmo. Que bonitinha. Vai cair, gente. Olha lá. Pega o caipirão. Tudo é garpel. Pega o caipirão apanhado. Caipirão, que isso? Gente, olha o que se transformou. A Ana não tá acreditando. Você acredita nisso, Ana? No que se transformou essa garota, né? Uma fogueira, ai, ai, ai. Clarei um pouquinho. Aê. Cuidado, hein? Não vai queimar o pezinho. Ô, você precisa dar uma lavadinha no bamba aí, no que chute. Deixa lá na fogueirinha. Vai de novo, vai de novo. Ana, porque ela falou da arpel. O que é esse programa? Eu só pergunto às vezes. O que é esse programa? Corte pra ela, Léo. Mostra a arpel lá. Ó, docinho da abóbora tá acabando também ali, né? Nossa, tudo isso vocês estão vendo aí, ó. Vocês comeram metade do pote. É a Ana. Gente, nós temos que... Esse pote tem que durar junho e julho. Até o Natal. São festas juninas e julinas. Paçoca. Ai. Gente, não, esse pote tem que durar até julho. Olha que bonito. Tá bom, vou mostrar aqui, ó. Olha que está. Tá vendo? Olha lá, que legal. Para de pedir as coisas, meu Deus do céu. Ai, ai. Tudo isso aqui precisa decorar a mesa, né? E tem o caipirão aqui, ó, grandão. Ó. Isso aqui é pra pôr no vaso, né? Você põe no vaso isso aqui, ó. Muito bom. O sábio sempre enrosca, não sei porquê. Toda vez enrosca, mas ele tava brigando com ele. Você tá brigando com o espantalho? Ele é mais alto que você, o caipirão. Bem mais. O que tá na mesa mais alto ali, ó. O que tá na mesa. Você quebrou. Não, não é de encaixe. Vai no vaso, vai no vaso. Vai no vaso. Legal, eu não sabia que era assim. Pé de moça, pé de moleque, paçoca, doce de abóbora, doce de batata. Produto pra fazer canjica. Tá difícil, Ana? Mostra ali. Mostra ela. Oh, meu Deus do céu. Tá ruim, hein? Tem que encaixar um negócio aí. Tudo isso você vai achar na Arpel. Arpel, gente. Avenida Cristóvão Colombo, 2693. Vila Industrial. Pra você animar, arraiar aí da sua casa, aí do seu condomínio, da escolinha dos seus filhos. Passe na Arpel.